E Mari, e você faz esses exercícios, tipo assim, ó tabela da visualização, que é aquele quadro que você coloca as coisas como você gostaria de estar. Eu fiz isso da da carta. Eu tenho uma carta que eu escrevi. Uhum. Tipo, ela cola atrás da porta. Leio, assim, essa Mas eu, eu não li. Essa eu tirei porque eu achava muito pessoal a galera entrava no meu quarto e era tipo vontades ah, minhas. Ah, não pode. É e aí eu tipo meio Até que. Até realizar você ah. não pode falar. E realizou muita coisa desse meu Mas quadro. ela deixava na porta de trás atrás do quarto. Atrás da dela. porta. Não, não. Pode. Porque tipo assim, na hora que eu encostava a porta do meu quarto, eu deitava na cama, eu ficava lendo tudo aquilo que eu queria que acontecesse. Mas tem que ser uma coisa tem que ser ah. uma coisa sua. Você não pode dividir até aquele ciclo ali fechar, até você conseguir, até você conquistar. É a sua energia, se não vem outras energias, sabe? Ah. E Aí o negócio Mais importante é que aconteceu Às vários deles. Às vezes demora, dali, sabe, demora mais acontecer. Eu fiz esse da carta há pouco tempo. Esse da carta achei mara que você coloca, tipo, e tem que ser muito você tem que colocar, você tem que ser específico é tipo é. assim ó quero um namorado aí você coloca lá quero que ele seja alto quero que ele tenha barba quero que ele tenha dinheiro é. quero que ele seja forte quero que ele tenha uma <laughs> casa na frente da praia uh -huh. você coloca especificadamente tudo que Isso. você quer tipo na tua carreira você coloca lá eu Lucas quero ser apresentador quero falar muito bem quero ter um público grande eu quero que as pessoas assistam e só você coloca tudo especificado. É. E aí fica lendo toda noite. Antes é, de... Ai, a maneira eu que não. eu faço, só de você fazer isso, só de você fazer isso, você já mandou. É. Eu, você eu já também... mandou a informação. Gente, a dica. Você já mandou a informação pro universo. Eu coloco já agradecendo. Eu também. Eu não falei eu quero, eu falei eu tenho. Eu agradeço. Ah, tá. já é meu, isso me pertence. Então você e sabe, aí... tipo assim, eu tenho... Ou e eu aí, agradeço por ter. Você sente, você precisa sentir, por isso basta sentir. Você precisa sentir a felicidade daquela notícia. Você precisa sentir ah, a, a felicidade da conquista. Você tem que ter o sentimento. Então, por exemplo, é, você vai pensar que você quer, sei lá, dá um exemplo, você quer uma televisão. Aí você vai, você vai olhar no espelho e você vai falar: Meu Deus, eu tenho a minha televisão. E você vai visualizar a sua televisão. E você vai sentir a, a alegria entendi. de ter aquilo. Não é pedir, é já agradecer. Porque o universo não entende tempo. Então você tem que sentir a felicidade. E aí daqui a pouco você vai sentir essa felicidade. Porque vai acontecer. É, porque o oh, nosso cérebro é inteligente. Às vezes você pensa uma coisa ruim, você não sente aquela coisa acontecendo. É. Tipo, Ai, sei lá, tô vendo meu cachorro. Ai, nossa, imagina se meu cachorro tivesse, tipo, morrido. Você já sente aquela tristeza. Você tem que fazer isso com coisas boas também. Você se sentindo bem, sei lá, em qualquer área da tua vida que você queira ter. Que doido, porque a gente faz... Eu acho que todo mundo faz mais isso com coisa com ruim, coisa né? Com coisa ruim? É. Sim. Ser porque humano, a, ge é. a gente sofre por antecipação, né? A gente sofre com antecedência. E a gente nem viveu... A gente não sabe nem... Se o dia de amanhã vai existir, a gente só tem hoje. Gente, e aí a, a gente fica pobre. sofrendo por uma coisa que você não tem ideia que vai acontecer nem se você vai chegar lá para viver aquilo, né? Se você vai ter tempo para viver aquilo. Então eu sempre vivo. Eu sou uma pessoa que eu vivo o que eu tenho que viver hoje. Eu não fico sofrendo que amanhã eu tenho tal coisa para fazer. Amanhã eu vou fazer um exame. E ai meu Deus do céu, que eu não. E, e que, o que isso, que eu tenho hoje? O que é que me pertence hoje? Hoje eu estou aqui com vocês e aí eu tenho isso assim, assim assado para falar, para conversar, e aí amanhã a hora que eu acordar aí eu vou ver. Entendeu? Hum. Isso não quer dizer que você não não tem que se programar e ter objetivos e sonhos, uhum. né? Mas sofrer com antecedência por algo que você não sabe nem se você vai viver é uma perda de tempo maravilhosa Tô perdendo muito tempo velho. Não, não eu, eu sofro <laughs> muito que pariu. eu dois não sofram o sofrimento ó a dor é inerente ao ser humano o sofrimento é opcional hum. se você tiver que passar por alguma situação na sua vida que essa situação veio porque você precisa evoluir diante dessa situação você vai passar não adianta correr mas para que, que você vai ficar pensando se você vai ter que passar então não, não sofra com antecedência. Deixa a vida acontecer. Viva. Vai, vai vivendo, vai olhando, deixe, deixa as coisas virem. E, e para você sentir como que você vai lidar com aquela situação. E eu amo a vida, gente. Eu acho a vida boa demais. Fim, é. Eu, se eu morrer agora, eu vou ficar muito puta. <laughs> eu acho a vida mara e eu gosto dessas coisas eu gosto dos obstáculos, eu gosto de, de não saber das possibilidades o que que vai, o que que vem por aí sabe, eu adoro isso eu adoro essa caixa de surpresa porque se eu fico aqui hoje, sofrendo ai meu Deus, mas isso, ai não sei o que é, eu tô fazendo Ilha Record, tô apresentando a Ilha uhum, Record uhum. né e aí na, no meu segundo dia de ilha, segundo dia da ilha no ar, eu ganhei um 10 da Patrícia Kogut e eu fiquei muito feliz. Isso repercutiu muito e de uma forma muito bacana. E eu cheguei no café da manhã do hotel lá em Paraty porque eu fiquei dois meses confinada também, né? Não só os participantes, mas ah, a é. gente também, a equipe inteira. Eu não voltei para casa durante dois meses. E gravando todos os dias. E aí, é, e eu cheguei no café da manhã e todo mundo começou a bater palma. Parabéns, você ganhou um 10, que legal. E eu feliz, feliz, feliz. Aí chegou uma pessoa para mim e falou assim: É, mas se prepara, porque daqui a pouco vem um zero. Aí eu, mas como assim? Não, porque nem todo mundo vai gostar. É, o programa é incrível, tá muito legal, mas daqui a pouco vem alguém falar mal. Aí eu peguei e falei assim: Mas você acha que eu deveria de, deixar de viver a minha felicidade de agora para pensar na possibilidade de uma de coisa zero. ruim? Caralho, que foda. Para pensar na possibilidade da tristeza? O que, que eu tenho agora? Agora eu tenho um 10. Agora eu tenho essa alegria. Agora eu tenho um programa que estreou lá em cima que estreou super legal e que as pessoas estão adorando agora eu tenho isso o que eu tenho amanhã eu não sei não me desrespeito não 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 é meu não me pertence porque eu não estou vivendo ele agora eu tenho hoje eu falei deixa eu ficar contente aqui aí depois a gente vê nossa sabe é tipo o fluido 10 né tipo, é isso me é o da felicidade e tem muita gente. Quantas vezes a gente faz isso? A gente deixa de viver a alegria do momento, pensando uhum. no sofrimento. Quantos relacionamentos a gente passa o relacionamento uma fase que está ótima, pensando, ai meu Deus, mas eu estou tão feliz. E se ele terminar? Ai, meu, e se outra der maneira. alguma coisa errada? E se, ele não, e se ele quiser uma outra Meu Deus, viva a sua felicidade, viva aquele momento. Às vezes nem você não vai querer daqui a pouco, não é nem outra pessoa. Viva o que você tem hoje. Viva o hoje! Eu já mostrei uma vez o quanto milhares de pessoas deixam dinheiro pelo meio do caminho porque não são pagas para assistir vídeos na internet, igual a mim que eu tô fazendo aqui agora. Há milhares de empresas no Brasil e no mundo que pagam pessoas comuns como eu e você para fazer isso daqui, ó, consumir conteúdos dentro de plataformas. E eu quero ensinar definitivamente isso para você. Se você quer aprender como fazer isso, clique no link da descrição do vídeo ou no comentário fixado abaixo que eu te mostro tudo. E aproveita, que talvez essa seja a última vez que eu estou aparecendo aqui.